us. Right. Mas tu gosta. Como? Bater, né? Tem quanto? Um, dois. Três. Bora, maluco. Vem, vem. Baixa a gente vai espada. É o quê? Vai matar. Ei, tá no sovaco. Bora. Errou. Uma. Eita. Põe, violência essa. Põe. Põe. Já era. Mata. Torou o braço. Foi. Oi? Parou o sangue. E rapaz? Faleceu. Que violência é essa, moço? Que tu quer?
Tá bravo, que aí? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Olha de novo. Eita. Surprise, motherfucker! Você vai morrer. Olha lá! Vai, filhão! See?